bem? Onde você tá? Você tá na escola? Legal. Não faz isso. Opa. Ops. Acaba com o casco, filha. Thank you.
aqui tá, esse menininha. Esse é menininha. Esse é menininha. Isso é roupa de dentro do curral? Hein? É roupa? E aí, como foi na escola? Brincou? Brinquei. Só fiz ciências da natureza. Hã? Só fiz ciências da natureza. Só fez ciências da natureza? Fiz inglês. E suas filhas? Fizeram sucesso? Hein, suas filhas? Qual delas? A Molinha. Molinha? Aquela que quer um pouquinho assim. Nara, não. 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 Pode mandar essa caminha. Tá brava de Fabiana, porque ela não viu a Miss. Não viu a Miss? Ela não viu a Miss ser ferrada. Ah. Ela já? Aí o legal é montar. Não é pra ver ficar sendo ferrada. Também acho. Porque a mamãe pensou, deixa eu deixar a Miss logo, porque aí já fica pronta pra Bela treinar. É que a Nádia querendo comer o de Fabiano. Come não. Come. Ela não come. Olha o tamanho da boquinha dela. Essa aqui de pedacinho, pedacinho vai comendo. Que o Fabiano conseguiu casquear um cavalo que ninguém chegava perto dos pés dele. Que cavalo era bruto nos pés mesmo. É. Cassino. Cassino. Mas eu casquei ele sem saber, viu, que era ele. Mas eu acho que é por isso que ele não te escoiciou. Ah, mas não é. Tem vezes que eu vou atender cavalo de cliente. Eu já cheguei chegando. Já cheguei na propriedade, o cara falou assim, ó. Ele tá filmando. Cavalo é a luta pra ferrar. Esse cavalo tem que amarrar, tem que não sei o quê. Não precisa nada. É o jeito de você entrar no animal. Uhum. Ah, na Algar ali mesmo. Tinha um rapaz que trabalhava lá, ele ferrava lá, né? Aí foi fazer um serviço lá pro Luiz Alfredo. Nos animais que mexia do Luiz Alfredo. Numa égua do Luiz Alfredo lá, tem que o poder do tronco. Se ele chegava perto dos animais assim, ó, ele fazia daqui assim, ó, o animal dá a mão. Ah. Que animal vai gostar? Nenhum, né? Ah, o Luiz Alfredo, teve um cavalo lá, ó, ó meu dedo, ó. Vendo? Daqui é mais curto, mais torto. Dentro do tronco, foi inventar de casquear o cavalo dentro do tronco. Tava domando, mas era brabo. Deu um coice, tava grudando a mão dele, ele deu um chute pra frente, pegou a grossa assim de quina. Torou, quase cortou o dedo fora. Aí tive que refazer o serviço nele, né? Não, tive que casquear ele. Aí quando voltei lá, falei assim, ó, deixa eu mexer nele sozinho ali no quartinho, onde eu mexo com os outros cavalos, que eu me vi com ele. Aí o seu Valdeci lá, o gerente lá, o capataz do Luiz Alfredo, falou assim, não, você é louco, Fabiano, o cavalo vai te matar. Falei, não, pode deixar. Fui lá. Acertou o pulso pra ele amigo nele, mas deixei com tanto assim só pra ele não acertar uma coisa forte em mim. Entrei de badeira, fiz o negócio, não fiz nada. E o dia lá tinha um monte de gente perto, o cavalo estranhou. Aí danou-se. Tá cheio de buraquinho. A Nara tá cheia de buraquinho nas patinhas. A Miss também, você viu? Os buraquinhos velhos vão ficar no, embaixo, os buraquinhos novos vão ficar. A tia Maria deu vacina da mão.
Que lindo. Deixa eu ver. A tia Mari também dava. Ela rabiscava um pouquinho.